Olha um homem identificado como Manuel da Cruz, de 45 anos. Foi esfaqueado e espancado até a morte, hein? No bairro Porto Alegre, zona sul da capital Teresina. Vixe, Mari. Tá violento. Teve um tempo que pra lá tava uma violência danada. Parece que tá voltando aí, né? Esse negócio de violência lá pra aquela área lá do Porto Alegre, Torquato Neto, Portal da Alegria. Aquelas áreas lá. Pedir a Deus que Deus dê paz pro povo, né? O povo ficar vendo uma cena como é. Olha o tanto de sangue ali, né? Não dá pra mostrar porque o horário não permite também, né? Mostrar esse tipo de crime tão bárbaro que é. Vamos ver com o Tony Black aí que tem as informações. Olho de águia, voa alto, pia e amostra. Manuel da Cruz foi espancado até a morte na zona sul da capital do estado do Piauí. À frente deste caso está o delegado Danúbio Dias. Delegado, em que pé está este caso? Como é que foi realmente esta movimentação para a morte deste homem? Certo, o departamento foi acionado ontem por volta da meia-noite e meia. O departamento foi acionado pela Guarda Civil Municipal, que por sua vez, os guardas civis estavam passando na BR, quando a viatura do SAMU abordou a viatura da Guarda Municipal e comunicou que havia um óbito. Um homem com idade aparente de 40 anos de idade tinha sido espancado e o SAMU foi acionado, mas ao chegar o SAMU já constatou o óbito. E logo em seguida o SAMU acionou a Guarda Municipal e o departamento se deslocou. O corpo estava na caçada em frente a uma residência no Porto Alegre. Hoje conseguimos a identificação dele, trata-se de Manuel da Cruz, 45 anos de idade, com histórico de doença mental. A residência em frente da qual ele estava pertencia à sua família, mas não achamos nenhum morador no local. A residência estava abandonada, com aspecto de abandono. A vítima apresentava várias lesões pelo corpo e apresentava também uma grande lesão na região do abdômen, provocada por uma faca. Próximo também à vítima, os peritos arrecadaram aí um pedaço grande de madeira que, ao que parece, foi utilizado para agredir a vítima, né? Conversei agora há pouco com os vizinhos e alguns vizinhos relataram que a vítima, o seu Manuel, já tinha um longo histórico aí de problemas com a vizinhança. Vez e outra ele perdia o controle e acabava agredindo algumas pessoas, né? Então vamos verificar se algum vizinho presenciou o crime. Mas o fato é que a gente estima que o crime ocorreu por volta de 11h30 à meia-noite. Ali a polícia não tem dúvida que aconteceu um homicídio? Dúvida nenhuma, até porque ele não possui apenas uma lesão, ele possui várias lesões, né? Que, como eu disse, foram provocadas por esse pedaço de madeira e, além disso, ele tinha sido esfaqueado na região do abdômen. Então é um homicídio claro, né? Na lente! Então na tela da TV Antena.